Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? É, Nesta terça-feira, dia 2 de junho, antes de, antes de iniciar nossa aula, quero aqui expressar meus sentimentos à nossa querida Aninha e toda, toda a sua família e dizer que estaremos aqui para apoiar e ajudar no que precisar. Tânia, sempre poderá contar conosco, sempre sempre. Somos todos seus amigos e queremos sempre o seu bem. Fique com Deus, viu minha querida? Beijo no coração. Que que Deus abençoe você e sua família e conforte os seus corações nesse momento de muita dor e muita tristeza. Então, vamos lá para a nossa aula de hoje, na página 114. Iremos aqui fazer a correção da, da última atividade que eu havia passado. Acompanhe aí. Primeira questão: complete o quadro com frações equivalentes às da primeira coluna. Veja o modelo. Oh, no livro de vocês. Está respondida nessa né? parte, a coluna verde aqui e essa coluna verde aqui mais clara, certo? Vamos lá para a primeira linha dessa coluna. Observe que a primeira fração que temos aqui é um meio, a segunda é dois quartos, e aqui está em branco né? no livro de vocês para que vocês completem com as respostas corretas. Então vamos lá. Ó. É, aqui é para a gente encontrar as frações equivalentes, certo? Já tem 1 um meio e já tem 2 quartos. Né? Vamos supor que aqui, 1 um meio foi multiplicado por 2, tanto o numerador como o denominador. 1 um vezes 2, 2. 2 vezes 2, 4. Aqui é para é vocês dar seguimento né, a essa sequência. Então, vamos lá. Ó. Se eu multipliquei por 2 aqui, deu 2 quartos. Agora, eu vou multiplicar por quanto? Por 3, certo? Então, 1 um vezes 3... 3. 2 vezes 3, 6. Depois, se multiplicar por 3, vai por 4. Né? 1 vezes 4, está aqui. 4. 2 vezes 4, está aqui. 8. Então, forma a fração 4 oitavos. Por 5, 1 vezes 5, 5. 2 vezes 5, 10. Formou a fração 5 décimos. Vezes 6, 1 vezes 6. 6, 2 vezes 6, 12. Está aqui a sequência, certo? 6, 12 aves. E por 7, 1 vezes 7, que é 7. E 2 vezes 7, que é 14. Está aqui a fração 7, 14 avos. Na segunda linha, temos 1 terço, que foi multiplicado por 2. Ó. O 1 e o 3 foi multiplicado por 2. Aí obtemos 1 vezes 2, 2. 3 vezes 2. 6. Agora vamos multiplicar por 3. 1 um terço por 3, tá? A primeira fração. A gente sempre multiplica a primeira fração pela sequência dos números naturais. 1 um vezes 3, 3. 3 vezes 3, 9. 1 vezes 4, 4. 3 vezes 4, 12. Certo? Então, quando eu multipliquei por 3, 1 um terço, achei 3 nonos. Quando eu multipliquei por 4, eu encontrei.

Aqui com 1 um quarto e 2 terços, eu irei fazer a mesma coisa. Tá? Irei dar sequência às frações equivalentes multiplicando pela sequência dos números naturais. 1 um quarto foi multiplicado por 2. 1 um vezes 2 é 2. 4 vezes 2 é 8. Né? Então, a primeira fração equivalente de 1 um quarto é 2 oitavos. Depois eu multiplico por 3. 1 um vezes 3, 3. 4 vezes 3, 12. 3 dozeavos é a segunda fração equivalente.

1 um vezes 7 é 7. Sete, 4 vezes 7, 28. E, e aqui a última fração equivalente de 1 um quarto é 7 28 e e Quando ele multiplica o 1 um por 7 e o 4 por 7. E o 2 terços aqui, para terminar, multiplicando por 2, 2 vezes 2, 4. 3 vezes 2, 6. 4 sextos. Por 3, 2 vezes 3, 6. 3 vezes 3, 9.

12, 18 avos. E por 7, 2 vezes 7, 14. 3 vezes 7, 21. Está aqui, 14 e 21 avos. Segunda questão. Ó, complete as frações para que se tornem equivalentes. Eu havia dado exemplos de, de como fazer esse exercício aqui na aula anterior. Temos aqui a fração 4 sexta na letra A. Que é igual a uma fração equivalente em que o numerador é 12. Qual será o denominador? Aqui já está a resposta, é claro. Mas como a gente ia fazer para descobrir que é 18? Eu irei ver qual número eu multipliquei o numerador 4, que resultou em 12. Qual o número que eu multiplico por 4, que é igual a 12? É o 3. Né? Então, aqui eu multipliquei 4 vezes 3 ó, e deu 12. Então eu teria que multiplicar 6 vezes 3 também. Né? O número que eu multiplico em cima eu multiplico embaixo. E aí 6 vezes 3 é 18. Ok? Na letra B temos 2/5, que é igual a uma fração equivalente em que o numerador é 6. Quem é o denominador? Que número eu multiplico por 2? Que vai dar 6? 3 também, né? Ó, quando eu multiplico 2 vezes 3. Resulta em 6. Então, eu vou multiplicar 5 vezes 3 também. 5 vezes 3 é o quê? 15. Certo? E na letra C, queremos encontrar o numerador né, da primeira fração, que tem o um denominador 5 e tem como fração equivalente 8 décimos. Observa que do 5 foi para o 10. Então, eu multipliquei o 5 vezes 2 para que o resultado fosse 10. Né? Então. Que número aqui eu multiplicaria por 2, Queria dar 8? 4, né? Já está aqui a resposta. Por que 4? Porque 4 vezes 2 é igual a 8. Letra D. Para encontrar o denominador aqui da primeira fração, né? que tem como fração equivalente a 15 45 avos. Ó, do 5 foi para o 15, observa. Que número eu multipliquei por 5, que deu 15? 3, 5 vezes 3 é 15, então que número eu multiplicaria por 3 que é igual a 45? Ou usando a operação inversa, que número eu dividiria 45? Qual é o resultado da divisão de 45 por 3? Né, usando a prova real, a operação inversa se é a multiplicação eu vou dividir, né? Então 45 dividido para 3, 15. Ou que número eu multiplico por 3 que dá 45. 15, né? 3 vezes 15, 15 vezes 3 igual a 45. E aqui na letra E, temos a fração 5 oitavo, e queremos encontrar o denominador da segunda fração aí, que tem como numerador 15, né? Que número eu multiplicaria por 5 que daria 15? 3. Né? 5 vezes 3, 15. Então eu teria que multiplicar o 8 aqui, que é o denominador também, por 3. 8 vezes 3, 24. Beleza? E aqui na terceira questão, complete as frações equivalentes e em seguida represente-as, preenchendo os retângulos adequadamente abaixo. Ó, letra A, um terço. Para eu representar a fração um terço na, na imagem, ou seja, ó, a imagem está, a figurinha aqui está dividida aqui em três partes, ó, o denominado é três. E aí eu vou pintar uma, uma parte delas, tá aqui. Só uma parte. Na letra B. Na letra B já está pintado, na verdade, né, Não, na verdade não estava pintado e nem tinha esse dois, certo? Foi o livro que respondeu. Mas aqui vocês poderiam colocar, ai, ah, ó, são frações equivalentes a um um terço, tá, gente? Então, ó, um terço, tá aqui um terço, né? Tem uma partezinha de 3. Quem é a próxima fração equivalente de 1 um terço? É só multiplicar 1 um e 3 por 2. 1 né? um vezes 2 é o quê? É 2. 3 vezes 2 é o quê? É 6. Então a próxima fração equivalente é 2 Tá? Então aqui é um 2. E aí, a figura está dividida em 6 partes iguais. Eu pinto o quê? 2. Certo? Depois, quem é a próxima fração equivalente? Letra C. Qual é a fração equivalente a 1 um terço que tem como denominador 12? Ó, um terço, arma aqui, ó. É igual a uma fração equivalente que o denominador é, é 12. Quem é o numerador aqui? Que número eu vou multiplicar por 3? Que vai dar 12? 4, né? 3 vezes 4, 12. Então, 1 vezes 4 é igual a 4. Tá aqui, ó. 4. A figurinha tem 12 partes e eu vou pintar 4 delas. E na última, qual é a fração equivalente a 1 terço que tem como denominador 9? arma ah, aqui a é continha, 1 terço é igual a uma fração equivalente que tem como denominador 9. Quem é o numerador? Que número eu multipliquei aqui por 3 que deu 9? O próprio 3, né? Ó, 3 vezes 3, 9. Então, 1 vezes 3 é 3. Beleza? Então, aqui o meu numerador vai ser 3. A figura tem nove partes e eu vou pintar três partes dela. Quarta questão na página 115, diz assim: observe as partes pintadas e escreva as frações equivalentes a 2 quartos, tá aqui, ó. a letra A é uma figura que está dividida em duas partes, né? duas partes, e uma delas está pintada. Qual é a fração que representa? No denominador, eu coloco o número de partes em que está dividida, né? que são duas. Tá aqui, ó. E no, no numerador, eu coloco o número de partes que está pintada. No caso aqui, é uma. Então, forma a fração 1 um meio. Na letra B, temos uma figura com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partes. Então, 8 vai ser o meu número do denominador. Tá? Tá aqui, ó. E das 8 partes, 4 estão pintadas. Então, 4 é o meu numerador. 4 oitavos. Na letra C, temos uma figura com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 partes. Então, 12 é o denominador, né? que é a quantidade de partes que foi dividido o inteiro. E das duas partes, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 pintadas. Então, 6 é o meu numerador. Forma a fração 6, 12 avos.

Quinta questão, circule as frações equivalentes a 4 sextos, tá? Frações equivalentes a 4 sextos. 2 é dozeavos. 2 dozeavos é equivalente a 4 sextos? Não. Não tem nenhum número que eu multiplique 4 e 6, ou que eu divida 4 e 6, que vai dar 2 dozeavos, né? Se eu dividir 4 por 2, ó, vai dar 2. Agora, se eu dividir 6 por 2, vai dar 3. Então, essa daqui não é a fração equivalente a é 46 pessoal ó eu esqueci de explicar até porque o livro também não não mostrou né? você pode multiplicar o numerador e o denominador por um mesmo número ou você pode dividir o numerador e o denominador por um mesmo número também tá então para encontrar uma fração equivalente eu posso ou multiplicar pelo mesmo número os dois termos ou eu posso dividir certo então, aqui, 2 dois terços. 2 dois terços é uma fração equivalente de 4 sextos, por quê? Porque se eu dividir 4 e 6 pelo número 2, eu vou encontrar 2 terços. 4 dividido por 2 vai dar 2. 6 dividido por 2 vai dar 3. Então, 2 terços é uma fração equivalente de 4 sextos. 8 décimo, essa fração 8 décimo é equivalente de 4 sextos? Se eu multiplicar 4 vezes 2 vai dar 8, mas se eu te multiplicar 6 vezes 2 vai dar 12, então essa não é uma fração equivalente. 12 18 aulas está aqui circulado é porque é uma fração equivalente, né? Mas por quê? Quando eu multiplico 4 vezes 3 ó, e 6 vezes 3, eu vou encontrar isso aqui. 4 vezes 3 é 12, 6 vezes 3 é 18, certo? Então, essa é uma fração equivalente. E 8 dozeavos, ó, 4 vezes 2, 8, 6 vezes 2, 12, também é uma fração equivalente. Agora, tem algum número que eu multiplique por 6 que vai dar 16? Não, não tem, né? 6 vezes 2 é 12, 6 vezes 3 é 18, então não tem nenhum número que eu multiplique por 6 que dê 16. Então, de cara, já devo perceber que essa daqui não é fração equivalente. Então, são só essas três, tá? Só ressaltando mais uma vez, você pode multiplicar pelo mesmo número ou pode dividir pelo mesmo número. Isso se, se for se os números forem divisíveis, é claro. E para encerrar aqui nossa correção, sexta questão, escreva V para verdadeiro ou F para falso. Primeira, para formar um inteiro, né? Para formar um inteiro são necessários 4 quartos. É verdadeiro, porque Primeiro, o que é um quarto? Um quarto é isso daqui, tá? A fração que representa um quarto é isso daqui. Ou seja, quer dizer que o inteiro foi dividido em quê? Em quatro partes. E eu estou usando o quê? Uma delas. Então, um quarto representa apenas uma parte das quatro. Beleza? Então, para formar um inteiro, eu tenho que ter quantas partes? Está aqui, ó, quatro. Quatro partes. A mesma coisa que eu somar 1 um quarto mais 1 um quarto mais 1 um quarto mais 1 um quarto. A gente vai ver isso aqui mais para frente, mas eu já vou adiantar. Ó. Se eu somar 1 um quarto mais 1 um quarto, mais 1 um quarto mais 1 um quarto, 4 vezes, eu vou ter 1 um inteiro. Por quê? Eu vou somar os numeradores, 1 um mais 1, um mais 1, um mais 1, um, que é igual a 4. E vou repetir, ó. Por quê? Por eu vou repetir? Porque todos os denominadores são 4, são iguais. Então, eu vou repetir o 4 aqui. ó. Ficou o que? 4 sobre 4. Quanto é 4 dividido para 4? 1 inteiro. Beleza? Então, para formar um inteiro, são necessários 4 quartos. Está aqui, ó. 1 quarto, 2 quartos, 3 quartos, 4 quartos. Beleza? Verdadeiro. É, a fração 1 meio é equivalente a 4 oitavos. Verdadeiro. Por quê? Porque quando eu multiplico 1 vezes 4, é igual a 4. E quando eu multiplico 2 vezes 4. Igual a 8. Beleza? Verdadeiro. Quanto maior o algarismo do denominador, maior é a fração. Errado. É o inverso. Quanto maior for o denominador, menor é a fração. Por quê? Porque quanto maior for o número do denominador, significa que em mais partes ele vai estar dividido e mais pequeno será a quantidade. Certo? Então aqui é falso. Quanto maior o algarismo do denominador, maior a fração. No caso aqui é menor a fração. Para encontrarmos uma fração equivalente, devemos multiplicar ou dividir tanto o numerador quanto o denominador por números diferentes. Não. Números diferentes, não. Números iguais. Tá? Então é falso. Devemos multiplicar ou dividir, sim, mas por números iguais, não diferentes. Para saber se duas frações são equivalentes, devemos ver se seus denominadores são primos. Nada a ver, tá? Isso não tem nada a ver, então é falso. Então nossa correção foi só isso. Espero que vocês tenham entendido, tá? Qualquer dúvida, estou disponível aí para esclarecer. Fiquem com Deus e até a próxima aula, viu? Beijão.